explicava só isto para as pessoas que pela primeira vez participam nesta iniciativa. Deste projeto é que todos conversam com todos, ou seja, todos temos que aprender e, portanto, não estranhem que haja aqui uma certa fluidez e, portanto, todos estamos disponíveis para conversar com todos. Havia uma tradição que às vezes vai-se perdendo, tudo aqui no nosso Alentejo, mas que havia e que há todo o país, que era da bênção do gado. E, na realidade, a devoção, digamos assim, ligada com a pastorícia, está ligada sobretudo a São Luís Bispo. Aqui perdesse um pouco, hoje vamos também, de certa forma, não só transumância, mas recuperar também a bênção do gado, como algo fundamental, não só para as suas vidas, não só a bênção para os seus, mas a bênção para tudo aquilo que fazia parte da sua vida. Portanto, é isso que vamos recuperar hoje aqui, fazendo a bênção deste rebanho que vocês irão acompanhar nesta transumância. Quais é que vamos levar para o outro monte? É estas? Pois. Em relação à pequenininha, aquilo que eu estava a dizer do princípio da transumância, o que estamos aqui a fazer é quase esta situação que se punha há tempos atrás. Porque levar as ovelhas com os borregos a caminho para depois podermos vender os borregos. E neste momento é aquilo que agora vamos fazer, é vamos separar as ovelhas com os borregos. Que é os borregos vão ser vendidos, só que não vamos nós à feira, mas alguém há de ir ao outro monte depois buscar os borregos. Não hoje, mas, portanto, era o princípio daquilo que se fazia, umas vezes à procura de comida, outras vezes para se poder rentabilizar o ano de trabalho. Pedro. Quando os pastos aqui ficavam exauridos, levava-se o gado para a zona forte, para a zona dos bairros de Beja, e essa tradição ainda hoje se cumpre, só que já não se cumpre a pé, cumpre-se de certa forma a cavalo. Diz o Leite Vasconcelos assim: Campo Branco, Alentejo Baixo, ainda não existia a designação de Baixo Alentejo, constituído por terras galegas, isto é, xistosas ou pobres, a designação de Campo Branco provém do aspecto topográfico. A de branco provém de adquirirem aquelas terras, no verão, cor esbranquiçada. Coisa que eu vou contestar, como já verão. Pastores e agricultores são, aliás, instituições que nem sempre existiram ao longo da história de maneira muito pacífica. Todos conhecemos as histórias, por exemplo, que aconteceu nos Estados Unidos. Aqui entre nós foram as ordens militares e o poder régio, portanto, no fundo, a Igreja e o Estado, que impuseram normas de convivência. E foi debaixo destes santuários que as duas realidades conseguiam, digamos assim, coexistir. Nós conseguimos verificar nos registros antigos que havia na nossa região e no nosso país, tal como na vizinha Castela, de que nós somos um prolongamento, uma transumância estival, ou seja, uma transumância ascendente que procurava as terras altas, e depois uma transumância invernal, descendente, que vinha tirar partido, precisamente durante, digamos, o outono e sobretudo o inverno, da extraordinária placidez, das excelentes condições que estes pastos das terras baixas naturalmente ofereciam. Por onde é que circulavam os rebanhos? Pelas celebérrimas e muito esquecidas canadas reais. Chamavam-se reais porque pertenciam ao rei e era em nome do rei que os conselhos as defendiam. Era algo que tinha uma jurisdição e juízes próprios. Aqui no nosso caso, que estamos em território da Ordem de Santiago, eram geralmente as famílias tradicionais que exerciam esses poderes. Tinham, por exemplo, o poder de enforcar liminarmente quem atacasse um pastor. Era liminar, atacava-se o pastor e era enforcado na primeira azinheira que aparecia. E mais, todos os bens que fossem roubados a pastores tinham que ser devolvidos no mínimo em dobro. É uma coisa curiosíssima. Portanto, era uma justiça muito sumária que visava, no fundo, um bem económico essencial e que, digamos, era muito eficiente, porque de facto não há notícia, pelo menos na época moderna, de que os pastores tivessem ataques muito significativos. O Dr. Pedro Rocha já explicou muito bem que isto é a chave para a compreensão da paisagem. De facto, nós, se esquecermos as canadas e os seus rebanhos, não vamos conseguir entender, por exemplo, a topografia das povoações. As nossas povoações têm ainda o velho sistema romano, o cardo e o decumanos, mesmo em cidades grandes como Beja, isso está lá bem marcado. E os rebanhos tinham o direito de atravessar geralmente o cardo, ou seja, a via ascendente que fazia a ligação, portanto, no fundo era a via principal destas nossas realidades.
A fonte de riqueza era extraordinário. A basílica que nós visitámos ontem foi feita em grande parte com as receitas provenientes, precisamente do tributo que pagavam estes rebanhos. Thank you.
Maria dos Remédios. Queria apresentar aqui este senhor é espanhol, é um amigo nosso que vem de Madrid. Sim. Que é um jornal muito importante chamado É o País. Sim. Chama-se Juan Ángel. E está aqui a esposa dele também, a Concha. Concha! Esta senhora é lá de manhã de toda a finca de onde venha. Olha, é a esposa. Como está? Como está? Queria cumprimentar. Muitas graças, obrigado. A senhora está a fazer queijo. Lá também fazem a Espanha, não é? E fazem queijo de cabra também. A pergunta é se vocês esquecem de cabra. Sim. De cabra, sim. Pero já não há mano. A mano não. A mão já não fazem. Já não, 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 não. É tudo industrial. É. Já ninguém quer estar a fazer isto. É o ciclo completo. A senhora habita aqui, és viúva e habita aqui. Desde, sim, desde pequeno. Fica sempre. Olha, isso agora é o almoço. Já se faz. Já bebeu até frigido. Já bebeu o queijo? Já bebeu? Bebeu o queijo? Já. Ela é de cabra ou ela é de cabra? Maravilha. Olha. Já tive 6 anos fora quando casei. Está fora? Não, eu gostava mais de estar aqui. Gosta mesmo? Ah, eu gosto de viver aqui. Nunca tive férias. Olha, deve ter mais uma hora, quase uma hora, e vai ter mais 6 e meia. Thank you.